Qual é seu nome? Maia, senhor. Você é muito bonita. Obrigada, senhor. Por quanto eu te comprei? 40 camelos e uma cabra. Foi barato. Muito barato. Como o senhor achar melhor, senhor. Pare. Não fale mais comigo dessa maneira. Não sou mais o seu senhor. O senhor me quer mais? Quero. Mas como minha companheira. Você é uma mulher livre a partir de agora, Maia. Senhor, eu... Já falei que não quero que me chame de senhor. Me chame de Tarif. Sim, sim. Sim, Tarif. Pode ir se quiser. Ir embora? Ou ficar. Como falei, você é livre. Eu quero ficar. Eu quero ficar com você, Tarif. Então dance para mim. Dançar? Como na maratona de dança? Como? Com o que você estava sonhando agora, Theo? Com você. Na maratona de dança? Mais ou menos. Você não vai me contar? Não, Maia. Maia? Como assim? Nada, não. Ah, eu acho lindo como você sonha acordado. Você deve pensar em tanta coisa linda. É. E agora vem estudar comigo, vem.